Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim! Já comecei o vídeo aqui, lavando as louças que estavam na pia, né? E para lavar também as coisas que eu comprei novas, que eu tava doida já para botar no uso. Mas eu confesso que eu estava sem perna, sabe? De fazer ontem, que no caso foi ontem que eu fui lá no comprar, né? Aí eu só botei aqui as coisas aqui no balcão e falei, ai, que quando eu cheguei ainda fui fazer um monte de coisa, né? Fui dar comida ao Arthur, fui fazer janta, fazer um monte de coisa, né? Então eu já deixei, falei, ah, amanhã eu faço, que é muita coisa para fazer, né? E quando fui, deixei para fazer hoje, né? Essas coisas. Aí, gente, eu já botei roupa na máquina. Ela acabou de centrifugar. Vou tirar a roupa do varal. Vou jogar mais roupa no varal. E vou mostrando pra vocês, tá bom? Vou trazer mais vlogs assim do dia a dia, que eu sei que vocês gostam bastante, né? De ver esses vlogzinhos assim. Então eu vou procurar trazer mais, tá bom? É porque a gente fazer as coisas filmando é meio complicado. Mas eu prometo que eu vou me esforçar pra trazer mais aqui no canal pra vocês, tá bom? Que eu sei que vocês gostam. Então, vamos viver esse dia comigo, bem? O tempo não tá muito legal, gente. É por isso que o varal tá aqui dentro, entendeu? Porque geralmente eu coloco o varal lá fora, mas aí o tempo hoje não tá muito bom. Pra eu botar a roupa lá fora, eu vou ter que sair correndo pra tirar. Então deixei aqui na varanda mesmo, entendeu? Gente, roupas limpíssimas e cheirosas no varal. Olha, olha a cor desse branco, gente. Como é que tá bem branco mesmo. Eu só tô usando agora o novo homo novo homo branco, que é pra roupa própria, pra roupa branca. Só uso ele, gente. Não preciso botar mais nada. Aí eu deixo de molho de um dia pro outro. Depois boto pra bater na máquina. Olha a cor, como reaviva o branco da roupa. Maravilhoso. Vou ver se eu acho uma fotinha pra botar aqui pra vocês saberem qual é o homem que eu tô falando. Tá bom? Que eu não tenho mais a embalagem dele aqui não, que eu botei em pote. E algumas roupas estavam secas, né? Outras não. Aí eu joguei aqui, que depois eu dobro tudo e já guardo no seu devido lugar. O segredo é esse, gente. Tirou do varal, já dobra. Até pra não amassar tanto e também pra ficar organizado, né? Aí daqui a pouco eu vou dobrar essas roupas e quero fazer uns negócios ali na cozinha ainda.
Ó, gente, aí coloquei os pratinhos aqui. Só que o que que eu vou fazer? Esses aqui são do dia a dia, pra gente usar no dia a dia, entendeu? E esse aqui vai ser do domingo. Ó, o que eu falei pra vocês que eu queria trocar é isso aqui, ó. Essa base aqui que tá as colheres, tá vendo? Que sempre fica dando bolô, tá vendo? É, falaram comigo que é bom passar óleo mineral, né? Mas eu tô desistindo. Aí o que que eu vou fazer? Vou botar naquele pote, entendeu? Que eu falei com vocês que eu comprei lá na Casa e Vídeo. Que é um potinho bonitinho também, de vidro. E vou botar as colheres aqui, tá vendo? Que eu acho que vai dar bom, vai ficar bom. Só não sei se vai caber ali, né? Na coisa de madeira. Mas eu vou botar aqui pra ver se vai ficar legal. Ó. E coube, gente, olha como é que ficou bonitinho. E não fica dando aqueles bolô, né? Aí futuramente, talvez eu fique só com essa bandejinha aqui. Ou futuramente eu compro uma outra bandeja para botar aqui no lugar, entendeu? O que que vocês acham? Ficou bom? Eu gostei, gente. Mas me digam aí o que que vocês acharam, se vocês gostaram, se vocês não gostaram. Pode escrever aí pra mim, tá bom? Troquei este por este, tá vendo? Se tivesse alguém que me segue e quisesse, eu até doaria, porque, olha, gente, isso dá muito bolor. E eu não tenho paciência de ficar passando água mineral, não. Óleo mineral, né? Eu sou muito prática, entendeu? Aí começou a me dar trabalho, eu vou lá e coisa. Deixa eu ver aqui, gente, peraí. Viu como dá pra gente fazer adaptações, ó? Eu tirei só a tampa e fiquei com o potinho e eu achei que ficou uma gracinha, assim, pra botar os talheres, tá vendo? Só usar a imaginação, né, gente? Já dei essa dica aqui pra vocês, né? De comprar a carne assim inteira e cortar ela, né? Porque, pelo menos aqui no Rio, ela é mais barata assim inteira, entendeu? Eita, que agora eu não sei qual é o lado do corte da carne. Acho que é isso. Não sei qual é o lado da carne agora. Assim, né? Assim, é. Eu já corto tudo em bife. Já fiz aí outras vezes com vocês. Então precisa vocês verem de novo, né? Vou dar uma acelerada aqui então.
Pronto, gente. Ó, esse aqui é que a gente vai comer em bife. E esse aqui é que eu vou fazer ele fritinho em tira, entendeu? Ou pode até fazer um estrogonofe, mas acho que eu vou fazer fritinho em tira esse aqui. E esse aqui eu vou guardar pra poder fazer em bife, entendeu? Comidinha simples, mas eu tenho certeza que tá deliciosa, gente. Vocês gostam de uma comidinha assim caseira? No nível da água, da altura. Mas bem saborosa, tá vendo? Agora a gente vai comer. Montei meu pratinho aqui agora, gente. Aí botei aqui no suplá novo, no pratinho, pra vocês verem. Olha como é que fica bonitinho. Aí se eu quiser botar aquele prato grande depois, que eu comprar, né? Vai ficar bonito também, tá vendo como é que combina? Por isso que eu gosto de cores neutras.